Eu tenho aqui um sentimento de que nós estamos vivendo em Santa Catarina um tipo de uma onda que ela começou silenciosa e já começa a se manifestar, a exemplo do que ocorreu em 2002, quando Santa Catarina deu ao presidente Lula o maior resultado do país. Eu também aqui reúno a convicção de que nós estaremos no segundo turno disputando as eleições para o governo de Santa Catarina, para que nós possamos construir um governo junto com o presidente Lula para resgatarmos esse tempo perdido que deixou deteriorada a vida do povo catarinense. E nós vamos modificar esta realidade. Como já mostramos no último domingo, na Praça Tiradentes, na capital dos catarinenses, em Florianópolis, a primavera de Santa Catarina começou no domingo, com o entusiasmo do nosso líder, do presidente Lula, veio trazer para nós aquilo que nós precisávamos, os lampejos de esperança para que nós possamos, aqui em Santa Catarina, fazer com que o povo catarinense esteja nessa caminhada da grande maioria do povo brasileiro para eleger o presidente Lula no primeiro turno. E a vida, ela vai ser mais bela com Lula presidente, 13 com Lula, e se tiver algum catarinense me acompanhando, vamos eleger um governador também do Lula, junto com essa querida companheira Bia Vargas, e o nosso senador Dário Berger compõe comigo a chapa majoritária.